nosso programa de hoje é em Montemor. Antigamente chamava-se Montemor sobre o Mondego. Acho que veio o Mondego passar aqui perto. Depois o nome mudou e agora é Montemor o Velho, para o distinguir de Montemor o Novo, que, como sabem, é ao sul de Setúbal. Ora bem, há muitas razões para vir a Montemor o Velho. É uma terra extremamente rica de história, de monumentos e de lendas. Não escondo que vim cá principalmente por causa das lendas. Vou-lhes falar da lenda do Abade João, mas a história justifica perfeitamente a visita. Vêem aqui estas ruínas, são ruínas de um velho palácio, era a Alcáçova das Infantas. Penso que os senhores telespectadores ainda se lembram daquele programa daqui há semanas sobre três santas e um demónio. As três infantas, Sancha, Teresa e Mafalda, que foram canonizadas pela Igreja, e a irmã Berengária, coitada, que foi para a Dinamarca e que o povo dinamarquês elegeu como demónio. Pois bem, como lhes disse também, nessa altura é muito curioso que as três irmãs santinhas, a Sancha, a Teresa e a Mafalda, tenham sido as três irmãs rebeldes, as três irmãs que fizeram guerra a El Rei, que era o irmão delas, Dom Afonso II. Bom, a história, em resumo, foi esta. O rei Dom Sancho I, ao morrer, fez testamento e quis contemplar os filhos todos. Deixou às infantas alguns castelos e mosteiros. Um deles foi este grande castelo de Montemor. Como podem ver, é uma enorme fortaleza. Mas deixou-lhes para elas serem praticamente soberanas. Rainhas aqui, elas aqui não tinham que prestar contas ao rei. O rei não achou bem, então isto é um reino ou não é? Um reino deve ter um só rei ou muitos. E, portanto, o rei não cumpriu o testamento do pai. Mas as irmãs não acataram as ordens do rei. Aqui fizeram-se fortes, reuniram um enorme exército. Uma guerra civil ensanguentou Portugal durante anos. Essa história é ainda hoje muito mal conhecida. É das coisas que os nossos historiadores têm analisado com menos cuidado. Tudo indica que o rei Dom Afonso II não conseguiu reduzir pelas armas a resistência das irmãs. Ora bem, e tudo isso se passa aqui, ligado a estes velhos muros. Era aqui o palácio das infantas rebeldes e era este castelo a cabeça da grande rebelião nacional contra o rei Dom Afonso II. Isso tudo é história, não é lenda. Uma das lendas muito conhecidas do Castelo de Montemor é a lenda das duas arcas. Parece que, por debaixo de um pano de muralha, toda a gente diz que é este que está aqui na minha frente, em algum destes sítios estão escondidas duas arcas. Uma é uma arca que tem pilhas e pilhas de moedas de ouro reluzente, o bastante para um homem ficar rico para o resto da vida e nunca mais ter de trabalhar. É ouro e ouro e ouro a nunca mais acabar. Mas a outra que está ao lado, e que é igual,
e não há maneira de distinguir, está cheia de peste. Mal se abrir a arca, sai de lá a peste, a fome, a miséria, e aquilo vai se espalhar como uma nódoa e vai matar meio mundo. Estão ao lado, aqui escondidas. Bom, essa lenda é conhecida. Agora, o que é engraçado, reparem no muro. Em vários pontos tem manchas mais claras. É que os monumentos nacionais, de vez em quando, são obrigados a mandar compor esta muralha porque introduzem-se aqui à noite aventureiros com enxadas e alviões para romper a muralha e encontrar das duas arcas uma, seja lá qual for, vêm dispostos a encontrar a arca das moedas de ouro. Portanto, aceitam que lhes saia também a arca da fome, da miséria e da lepra. Isto é engraçado porque, como sabem, esta história das arcas, das duas arcas, uma que tem todo o bem do mundo e outra todo o mal, é uma lenda que vem da antiguidade clássica. Já a história da buceta de Pandora é isso mesmo. E, de certo modo, a lenda, a fábula, contém uma advertência e um convite ao equilíbrio. Não abrimos nem uma nem outra. O que interessa é o equilíbrio perfeito. Mas o português não vai por essa linha. O português é antes quem não arrisca não petisca. E vem aqui e arriscam-se. Arriscam-se, estragam o muro e eu julgo que até hoje ainda não encontraram a arca. Mas para mim, a mais intrigante das lendas de Montemor o Velho não é a das duas arcas, é a do Abade João. Uma das fontes mais antigas da lenda é este livro que eu tenho comigo, A Crónica de Cister, do Frei Bernardo de Brito, que é um livro de 1602. Eu bem sei que o Frei Bernardo de Brito não inspira grande confiança a ninguém, mas nesta altura já a crónica do Abade João era muito antiga na Península. Como ele a conta aqui, mete o próprio Dom Afonso Henriques. Diz que o Dom Afonso Henriques, coitado, já estava muito velho e com uma grande depressão, estava em Coimbra, foi ao médico e o médico disse: homem, não há nada como ir à Figueira. Vá à Figueira, você vai ver que se sente melhor. Dom Afonso Henriques mete-se a caminho, mas chega a um sítio onde o ar era tão bom, que ele disse: eu não preciso ir mais longe do que eu aqui já me sinto completamente bem. Nesta altura, um cavaleiro que acompanhava o Dom Afonso Henriques, o cavalo matou-o, caiu em cima dele, o homem foi levado como morto para enterrar ali ao pé do seu rei. Pois sabe o que aconteceu? Mal tocou a terra, o homem ressuscitou e ficou como novo. Bom, o Dom Afonso Henriques disse: não há dúvida que isto é um lugar santo. Até os mortos ressuscitam. Mas que lugar é este? E viu que havia ali uma ermidinha. Uma ermidinha, nesta altura, chegava ao velho ermitão. Era um ermitão já com mais de 100 anos, muito velho, pobremente vestido. E o Dom Afonso Henriques disse-lhe: ó senhor ermitão, o senhor sabe a história deste sítio? E o ermitão disse-lhe: saiba, Vossa Majestade, que eu ao certo não sei, mas sempre me contaram a história do Abade João. E é assim, contado por um ermitão centenário ao primeiro rei de Portugal,
que a história do Abade João pela primeira vez foi contada. Eu acho que um bom sítio para lhes contar a lenda do Abade João é este em que agora estou. Reparem nesta pedra. Diz Rua de Nossa Senhora da Vitória. É a Vitória do Abade João. Bom, a história é a seguinte. Na altura em que Coimbra ainda era terra de mouros, este castelo já tinha sido conquistado pelos cristãos e quem governava aqui era o Abade João. O Abade João era da família dos reis de Leão, porque ele até era tio do rei Ramiro. O rei Ramiro é aquele rei poético de Gaia. Há todo um ciclo de lendas à volta do rei Ramiro e uma das lendas mais curiosas e inexplicavelmente menos investigadas pelos nossos eruditos é a lenda do Abade João. Bom, Abade João governava aqui, era muito bom homem e até arranjou um menino que aqui encontrou, acho que era um menino moro, não sei, o menino que ele fez seu protegido, mas o menino tinha um nome indiscreto. Chamava-se Garcia Yanes. Ora, como Yanes quer dizer filho de João, se calhar o menino era filho do Abade João. Isto é uma coisa... Eu estou aqui a fazer um bocado de sessão de má língua, hein? Mas acho que Garcia Yanes tem a ver com o Abade João. Ele tratou-o como se fosse filho, isto é que é verdade, como se fosse filho. Até que o rapaz fez-se um valente cavaleiro, mas como tinha aquele maldito sangue dos mouros nas veias, sabe o que ele fez? Logo foi homenzinho, saiu aqui de Montemor, cavalgou até Córdoba, foi ter com o rei dos mouros, disse-lhe como era isto tudo aqui e o plano do castelo, explicou isto tudo e vem com um exército enorme. Descobria estes outeiros e estes vales, tudo isto, cobria isto até ao Mar da Figueira. Tudo isto era um mar de mouros em armas contra a pobre gente que estava aqui neste castelo. Eles resistiram semanas, resistiram meses, até que a fome e a sede acabou por os matar. Eles já não podiam. Pronto, não era possível resistir mais tempo. E aí, o que é que faz o Abade João? Bom, havia quem dissesse, oh, pronto, não há nada a fazer, a gente rende-se. Rende-se, e o que é que ia ser daquelas criancinhas? Os mouros iam pegar-nos nas crianças e convertê-las à fé de Mafoma, não podia ser. E as mulheres? Vocês julgam que os mouros respeitam as mulheres? Não. Então o Abade João toma uma resolução espantosa, espantosa. Ouçam isto. O Abade João e os seus cavaleiros, primeiro, juntaram todas as mulheres e crianças e os velhinhos que já não podiam com a espada, juntaram-nos ali no pátio da fortaleza e com os seus alfães cortaram os pescoços a todos, degolaram toda a gente que não podia combater e a seguir resolveram morrer eles. Morrer como? Olhem, desceram aqui por esta calçada, saíram por esta porta e de espada em punho, numa carga desesperada, caíram sobre as imensas multidões dos inimigos.
Mas aí aconteceu uma coisa que ninguém podia prever. O vigor do ataque foi tão grande que os exércitos maometanos, abalados, depois de... Eles tiveram 70 mil mortos, é o que conta a história. E fugiram. E os nossos cavaleiros, o nosso abade João, subitamente encontra-se nesta situação. Vencedor, mas viúvo. Ele ganhou, mas ele matou os filhos, matou a irmã, matou toda a gente no castelo. Então, que história, que vitória é esta de um homem sentir subitamente vitorioso e assassino? Bom, mas foi aí que Deus fez o milagre. Sai daqui um cavaleiro, chega junto do lado de João e diz-lhe: olha, inesperadamente, as cabeças colaram-se todas aos corpos que tu degolaste. Eles estão todos ressuscitados e estão às portas do castelo à espera que tu regresses. Bom, esta é a lenda do abade João. Eu vou-lhes pedir que entrem na igreja, que vejam a imagem que lá está, uma imagem de Nossa Senhora, que é uma peça do século XVI, e lá tem aqui, no pescoço, a cortadura do degol. Dizem escritores muito acreditados que durante muito tempo, aqui em Montemor, as crianças, quando nasciam, ainda traziam no pescoço o sinal dessa aventura heroica. Bom, é esta a lenda do abade João, e eu, se lhes conto a lenda, não é só pela lenda. Eu leio com verdadeiro proveito as críticas que têm feito ao meu programa, enfim, e agradeço muito a quem diz bem, mas aprendo mais com quem diz mal. Agora, às vezes aparecem umas pessoas que não têm ideia nenhuma do que estão a dizer. Outro dia um dizia que eu perco mais tempo com as lendas do que com a história. Temos que perceber o que é a lenda. A lenda, em primeiro lugar, é realmente, enfim, é uma história que as pessoas ouvem e que gostam de ouvir, como esta. Em segundo lugar, há muitas lendas que têm por detrás um fundo de história e que, portanto, são documentos a decifrar. Mas, principalmente, mesmo quando a lenda não tem realidade nenhuma por detrás, a lenda é uma criação literária do grande autor anónimo que é o povo. E vocês acham que a gente deve desprezar a literatura do povo? A história do abade João será apenas uma lenda, quer dizer, o resultado de algum poeta popular que se lembrou de inventar essa história? Ou, pelo contrário, será o último eco de algum facto que tenha acontecido? Reparem, ao meu lado está um anjo que parece apontar para a decifração do mistério. E eu penso que também há um mistério por detrás da lenda do abade João. Não muito longe daqui, no mosteiro de Lourvão, pela época em que a lenda situa estes factos, havia realmente um abade João.
E exatamente com Lourvão dá-se uma estranha história. Lourvão, centro, era um convento cristão, portanto, um centro de cristandade. Simplesmente, estava tão metido com os mouros, que se transformou num perigoso foco de muçarabismo. A gente já não sabia bem se aqueles frades lá no Lourvão eram mais pelo Cristo, pelo Maomé. A gente não sabia, quer dizer, o conde Dom Henrique não sabia. E no ano de 1109 extinguiu o mosteiro. Sabemos isso porque o próprio Papa Pascoal II lhe mandou um breve a felicitá-lo por essa coragem de ter acabado com aquele pecaminoso mosteiro. E o abade, que aliás chamava Eusébio, foi demitido de tudo. Foi como se fosse degolado. Aliás, para um cristão, a verdadeira morte era a morte em Cristo. O abade foi expulso das suas dignidades. Bom, mas ele caiu em si, pensou melhor, arrependeu-se, e 7 anos depois, o abade Eusébio volta a ser restituído às honras de abade de Lourvão. Eu penso que são essas lutas da reconquista, são esses episódios dramáticos das terras de fronteira que se debatem entre o Alcorão e o Evangelho, que encontram hoje este último e poético eco nas lendas de Monte Moro Velho. Mas que pena que elas ainda não tenham sido estudadas por ninguém. Sobre o Monte Moro Velho havia muito mais coisas para dizer. Eu nem sequer falei do poeta Jorge de Monte Moro, o autor da Diana, nem do Fernão Mendes Pinto, da Peregrinação, que nasceu aqui, nem dessa figura esquisita, misteriosa, que é o Diogo da Zambuja, que merece um programa só por si. Temos que cá voltar. Por agora queria-lhes dizer isto. Há muita gente em Portugal que nunca visitou Monte Moro Velho, nem sabem onde é. Bom, é perto, meio caminho entre Coimbra e Figueira da Foz, e um lugar que, por todas as razões, merece uma visita.